Olá, o Shabbat aparece e vamos recebê-lo. Shalom, seja bem-vindo à Casa dos Benenos, sim. Vamos aos principais destaques da Parashá que será estudada neste Shabbat. A Parashá Vaishlar inicia com Yaakov e sua família retornando à casa de Labã para a terra de Israel, apenas para encontrar Esav, que vem marchando em sua direção com 400 homens aparentemente prontos para a batalha. Após preparar a família para a guerra e rezar a Deus pedindo ajuda, Yaakov tenta aplacar a ira de seu irmão, enviando-lhe inúmeros e valiosos presentes. Depois da família cruzar o rio a fim de aguardar o encontro de Esav com Yaakov, é deixado sozinho e entra a noite adentro em confronto com um anjo disfarçado de homem. Embora Yaakov saia vitorioso, acaba ficando manco ao deslocar o quadril na luta. Unindo-se novamente à família, Yaakov encontra Esav e o aceita com um recém-despertado amor fraterno. Esav insiste em escoltar Yaakov até o seu destino. Yaakov declara que não deseja incomodar Esav e eles se separam. Uma nova crise ocorre quando a filha de Yaakov, Dinah, é raptada e estuprada por Shechem, o príncipe de uma cidade com o mesmo nome. Os filhos de Yaakov, ultrajados pela humilhação causada à sua irmã, engodam os habitantes da cidade a circuncidarem-se a si mesmo, assumindo que eles terão a permissão de realizar casamentos mistos com a família de Yaakov. Shimon e Levi, dois dos irmãos, né? Eles dizimam então toda a cidade e salvam Diná. Yaakov retorna a Bet-El, onde Deus lhe aparecera originalmente no sonho da escada, mencionado naquela porção anterior, né? E lá constrói um altar. Deus abençoa Yaakov e lhe dá um nome adicional, Israel. Logo depois, Rahel morre ao dar à luz a Benjamim, o 12º filho de Yaakov e segundo de Rahel. Yaakov a sepulta em Betlehem. Finalmente, Yaakov volta para casa e se reúne com seu pai Itzak. A Torá relata que Itzak morreu aos 180 anos de idade. E a porção termina com uma demorada genealogia da família de Esav. Isso aí, Zayt. É. Você vê que para reencontro. Achar... reencontro dos dois irmãos, né? Que não fosse pela graça do Eterno, haveria ali uma batalha, uma guerra, mortes e tudo, né? Mas ao invés disso, pela bondade do Eterno, né? Ele tocou o coração de Esav. E a luta que houve entre Yaakov e aquele anjo, passado de homem, aquela luta, ao final, o anjo, ele reconheceu a vitória de Itzak. Ele reconheceu a vitória de Yaakov. E com isso, essa vitória foi uma vitória dupla na realidade. Ela foi uma vitória tanto na parte física, quanto na parte espiritual. Tanto na parte material, quanto na parte material. Na parte espiritual. Porque houve realmente o progresso material da parte de Yaakov, mas muito mais importante do que isso, houve a vitória espiritual através de Yaakov. É que vem a se dar a definição e a criação da nação sagrada. Zayt, a disposição que Yaakov tem em preparar esse encontro, preparando ali da sua posse, dos seus recursos, é algo que reparasse, né, aquele mal-estar, e ele se desprendeu ali de de uma diplomacia, como diz Pirkei Avot, o homem se distingue pelo copo, pelo bolso e pela ira. E pela ira. Quando ele descobre, então, que o teu irmão está vindo com 400 homens armados, ele acaba temendo esse encontro. E uma coisa muito interessante... Ele reza a Deus, inclusive. Exatamente, ele reza a Deus. E ele coloca o shalom entre os irmãos, né?
como sendo a coisa mais importante, tanto que ele manda presentes que não refletem na realidade tudo aquilo. Ele manda presentes em excesso. E ele age de uma forma diplomática e extremamente inteligente. Por quê? Não apenas ele manda os presentes, mas ele também ordena que seus servos digam que esse presente ele foi te dado pelo teu servo Yaakov. Exato. E isso demonstra também o seguinte, que Yaakov estava dando à paz uma importância muito maior do que o dinheiro, do que as riquezas, do que a fortuna que ele tem, que ele tinha, né, na época. E isso aí levou ao coração de Esav a amolecer, né? E ele foi inteligente mandando não tudo de uma vez, mas mandando um pouquinho de cada vez. Aí é como se a pessoa estivesse malhando, forjando, né, uma martelada de cada vez, até dar a forma que queria. O Midrash comenta que Yehuda Hanassi, ao escrever uma carta por intermédio do Sofer, o escriba, pediu que escrevesse de seu servo Yehuda ao imperador. Aí o Sofer não aceitou aquilo, porque era como se a forma como ele se submetia ao imperador. Então o Yehuda insistiu que fosse daquela forma, Yehuda Hanassi, porque ele diz: se Yaakov, nosso pai, se curvou 3 vezes diante de Esav, de Edom, exato, quem sou eu? Né? Maior do que ele? Maior do que ele. Né? Ou seja, estavam falando com o mesmo perfil, né? Visto que o Império Romano tornou-se aí uma simbologia e trouxe as características, né, de Edom. Né? Aquele que habita em montes, a sua forma de conquistar. Que habita em montes, isso é interessante. Ô Zay, tinha um outro detalhe que ocorreu nessa paraxá, foi a briga com um homem desconhecido na margem do rio, de Yaakov. Exato. Aquela luta com aquele anjo, na realidade aquele anjo era o anjo de Esav, né? Era o anjo de Esav. Isso. E Yaakov, ele se tornando vitorioso naquela luta, né? Ele, ainda assim, ele teve que pagar porque ele cometeu uma falha, né? Com o irmão. E essa falha levou a ele ter aquele quadril deslocado. E com isso, também existe uma outra vertente a respeito desse ponto específico, né? Nós, quando Yaakov foi deixado sozinho, né, e acabou tendo que lutar, isso quer dizer também o seguinte: não se deve deixar as pessoas sós, solitárias. Não se deve deixar as pessoas solitárias, sozinhas, porque sempre alguém vai precisar de alguém. Sempre a família tem que estar junto, algum amigo tem que estar junto com aquela pessoa, né? Para que a pessoa não tenha uma luta solitária. A luta solitária é triste, é ingrata. Então, você que tem algum amigo, algum parente que precisa de um apoio, de uma companhia, atenda essa pessoa. Essa luta ele conseguiu, ao alvorecer, uma absolvição, né, daquela personalidade pela qual ele foi exilado na presença de Lavan. Então o anjo de Esav diz: qual que é o teu nome? Yaakov. Não mais Yaakov, e sim Israel, porque como homem lutaste com Deus. E foste vitorioso. Foste vitorioso. Então, Zayt, esse é o caráter da formação da nação sagrada. E agora vamos descrever, a partir desta porção, o perfil então dos filhos de Yaakov e as 12 tribos que vão se constituir e também passarão um período de exílio no Egito e que dali sairão para constituir a nação sagrada. Zayt, muito bacana. Essa paraxá ainda tem para nos contar sobre Diná. Isso. O nascimento de Benjamim e a morte de Rahel, né? Isso e muitas outras coisas deverá ser considerado nesse próximo Shabbat pelo mais competente Minyan. E que fala de Anussim para Anussim. Compartilhe este vídeo com seus amigos no Facebook. Inscreva-se em nosso canal
e ative as notificações. Seja o mantenedor da casa dos Benenos, sim. Shalom. Shalom.